Lisa Holland reports. It's a critical year for tackling climate change, and the government is committed to reaching net zero by 2050. But how much will coronavirus impact what many believe? Existe uma teoria que supõe que estamos vivendo em uma espécie de Matrix, ou seja, uma realidade virtual. Já fiz vários vídeos sobre este assunto, inclusive mostrando supostas filmagens que sugerem que a Matrix está falhando. E essas falhas provariam que sim, estamos de fato vivendo em uma realidade virtual. Mas até então, eu estava tratando o assunto apenas como uma teoria da conspiração. Daí, vi a notícia daquela executiva que ficou desaparecida por uma semana. E antes de desaparecer, ela disse que todos nós estamos na Matrix e que é tudo um experimento mental. Fiquei assustado com este caso, fiquei meio na dúvida se acredito na Matrix ou não, mas pensei direitinho e preferi acreditar que possa ser apenas um distúrbio mental da cabeça da moça. Continuei vivendo, acreditando na nossa realidade como algo físico, nada de Matrix, nada de programa de computador e vida que segue. Mas aí eu me deparo com algo extraordinário. Durante um programa ao vivo aconteceu um erro na Matrix. O ministro das Finanças do Reino Unido estava andando pela calçada com uma pasta vermelha, a tal pasta orçamento, e inexplicavelmente a pasta mudou de cor, de vermelho para verde. It's a critical year for tackling climate change, and the government is committed to reaching net zero by 2050. But how much will coronavirus impact what many believed would be a green budget? E isso aconteceu durante uma transmissão ao vivo. Inclusive foi gravado por um telespectador que assistia na hora. Lisa Holland reports. It's a critical year for tackling climate change, and the government is committed to reaching net zero by 2050. But how much will coronavirus impact what many believe? As filmagens foram feitas pelo jornal Sky News. Não demorou muito para que o fato fosse comentado por vários portais de notícias e também por internautas do mundo inteiro. Ninguém estava entendendo nada, ninguém tinha explicação sobre o que de fato aconteceu. Eu vi essa filmagem e eu já estava convencido que realmente a Matrix era real. Eu já estava acreditando fielmente que nós estávamos vivendo em uma Matrix. Aí uma produtora do programa veio no Twitter e disse o seguinte: eu produzi a peça, apenas um pequeno interruptor de cor para enfatizar a necessidade de um orçamento verde. A produtora do programa assumiu que foi ela que mudou a cor da pasta, usando um programa de edição. É, não foi dessa vez que provamos a Matrix. E parabéns à produtora do programa, que acabou com a credibilidade deles, pois um portal sério, que estava noticiando um assunto sério, fazer uma manipulação dessas? Então o mistério foi desvendado. Para quem estava procurando uma explicação para este vídeo, tá aí. Foi uma montagem feita pelo próprio jornal. Mas será que realmente o nosso universo é uma espécie de Matrix? A ciência já provou que tudo que existe é energia. Até a matéria é feita de energia, então as chances de estarmos vivendo em uma simulação é muito grande. E olhando para o lado espiritual, realmente a vida é uma simulação, já que a real existência é no mundo espiritual. Nós não somos humanos, nós somos espíritos vivenciando uma experiência humana. O que vocês acharam disso? Quero muito saber a opinião de vocês, então comentem. Então é isso aí. Bom final de semana a todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser.